gente! Hoje vamos começar mais um episódio da nossa série de Minecraft. Episódio 5. Na verdade, eu postei 5 hoje, mas como sem querer eu postei 2 ao mesmo tempo, eu tive que apagar os 5. Então, eu tô recomeçando aqui os 5, tá? Aí, só deixa eu trocar de câmera. Escutando o passo de esqueleto. Esqueleto aqui. Já que eu tô aqui, vou pegar a beterraba. Que eu tô com o que, beterraba, hein? Semente de beterraba. Se plantava com o próprio beterraba, porque cenoura sim, não tem semente de cenoura não. Pelo que eu acho, tá, gente? Posso falar uma bobeira. É preciso de semente pra plantar. Tô pegando aqui, gente, porque eu vou na caverna hoje. Tá, gente? Primeira vez que a gente vai explorar a caverna. Tá, peguei tudinho aqui. Agora vou ter que replantar. Acho que já acabou. Ai, que legal, gente. Eu tenho 19 sementes para poder fazer uma coisa em casa. Legal. Aqui. Eu tenho de trigo lá. Agora vamos explorar aquela caverna. Só tem que tomar cuidado, porque eu acho que eu tava escutando um barulho de esqueleto. O que acontece se... Ó, tem areia solta ali. Ai. Deixa eu ver se tem alguma... Meu Deus! Causei uma avalanche. Destruí a caverna. Ai. Esse que me se repete de vida. Com várias pauladas. Que isso, gente? Não tem que fazer com essa areia toda não, gente. Então, tô tacando areia aqui. Gente, fez caca. Ai. Tá em 3, ficar. É tampado, a caverna deve ter tampado. Ó, cobra, mas precisa de careta de diamante. Pra pegar. Ai! Olha esse esqueleto. Ai, meu Deus, tô travando. Demorou pra chegar aqui. Susto. Meu Deus. Tá, achei ferro, mas não tem que sair daqui. Quase que eu esqueço de careta. Gente, o que foi isso? Eu não tô maluco. Vocês escutaram também?
Gente, você escutou esse barulho? Gente, eu não tô ficando louco não, vou jogar Roblox. Peraí. Gente, eu vim jogar Roblox porque Minecraft tá amaldiçoado. Amanhã a gente começa com a nossa série de volta. Eu nunca mais volto naquela caverna. Tô falando sério, nunca mais. Ah, meu Deus. Deixei o personagem lá dentro. Que bosta aquática. Burrice. Tá. Vou jogar com o jogo. Já sei, jogo do desastre. Joguinho legal. Legal. Chato. Quando você morre, você não tem como voltar. Chato. Gente, mas vocês escutaram aquele barulho, né? Aquele... barulho bem assim, mas não é todo dia que se escuta um barulho de maldição no jogo, não, né? Todo dia que eu vou explorar a caverna, eu sempre escuto esses barulhos. Sempre na caverna. Nunca em um lugar brilhante, nunca em um lugar aberto, livre, em dia. Eu só escuto à noite na caverna. Só escuto esses barulhos à noite e na caverna. Ai, tô um foguete aqui. Pra quem não sabe, esse jogo é o jogo do desastre. Porque a gente tem que fugir do desastre. Ai, não. Ai! Barulheira! Chuva! Não, chuva de areia! Então eu vou subir. Subir. É tonto. Gente, cadê o foguete? Tempestade de areia, desvio que estão voando. Como assim? Ah! Travou tudo! Ai, não! Tem objeto voando sim e pode bater na nossa cara. Que isso? Não tô com medo de ser levado, então vou descer. Morri. Não morri não. Ah! Meu Deus, tá tudo quebrado. Tá vindo chuva aqui, gente, na vida real, tá? Ai, meu Deus, tá travando uma... Foi atingido. Gente, foi atingido por um objeto que bateu na minha cabeça. Também não dá pra enxergar nada, né, gente? Cada lugar que tá acontecendo um desastre. Ai, tá travando tudo. Pessoas se tacaram para ver se era água. Cadê? Ah! Quase. Gente, só vou jogar mais uma partida porque eu tava começando de Minecraft, né? Mas eu não vou continuar com Minecraft hoje, não. Gente, vocês escutaram o que eu escutei, né? Eu só tô ficando... Ou tô ficando doida da cabeça, mas aquilo é realmente do jogo, tá? Porque meu primo já também escutou esse barulho. Aquele barulho, tipo... Só que mais fino, mais... Peraí. Ah, tá. Pensei que era a Luca. Tá, eu nunca sobrevivo nesse daqui. Na verdade, eu só não sobrevivo nenhum. Mas eu já sobrevivi. Eu teve
Às vezes sobrevive. Vou no lugar mais alto. Ah! A gente vai morrer aqui porque a gente toma dano de queda. Ufa, consegui. Tá? Gente. Ah, fala sério. Não tem nem isso, tô passando vergonha. Terremoto, sai, fique longe das esculturas altas. Ai, não! Eu tenho que ficar lá das esculturas altas. Ai, não, meu Deus, eu tenho que atravessar. Ai, não, tá caindo. Tem coisa caindo, gente, tá um terremoto, tá? Ai, as coisas estão batendo. Ai, meu Deus. Gente, esse negócio vai cair. Vai cair tudo no infinito. Tô muito perto da escultura alta, então é melhor sair. Respeito que eu tô com... Tá chovendo aqui, tá? Meu Deus, gente. Acho que é a primeira vez no mundo que eu vou sobreviver a um terremoto. Esse aqui é uma escultura alta, mas eu tô ferrado se isso aqui cair no infinito. Porque eu morro. Meu Deus! Que? Tinha um pedaço voando. Que legal. Tá caindo tudo. Ah! Sobrevivi. Vou jogar só mais uma. Quantos minutos de vídeo já tem? 12. Merda. Tá, só vou jogar mais uma partida. Quando entrar lá, eu volto na partida. Gente, eu tô aqui no mapa agora. E pelo visto a gente tem que subir naquilo dali, né? Como é que eu... Não, me espera. Não. Tem que ficar em pé. Ai, não, a chuva de areia. O que tá acontecendo? Ah! Eu vou morrer. Ai, não. Tô tomando dano, não. Morri. Tá, gente, esse foi o vídeo de hoje jogando Roblox e Minecraft. Espero que vocês tenham gostado. E tchau!